O que vou compartilhar com vocês não foi uma experiência nada boa. Minha vida sempre foi cheia de muitos desafios. Eu sou caminhoneira. Sempre gostei muito da minha profissão. Esse, com certeza, foi o primeiro passo para encarar esse universo dominado por homens. Porém, nunca foi um problema para mim. Como se não bastassem as lutas enfrentadas a cada dia, certa vez eu acabei passando por uma situação que quero esquecer, mas não consigo. Eu peguei uma viagem para fazer um pouco longa. Na época eu ainda não estava acostumada com esse tipo de trajeto, mas encarei. Seria mais um desafio no meu trabalho. Para mim, segurança sempre vem em primeiro lugar. Eu já havia dirigido muito e faltava ainda metade do caminho. Estava descendo a serra do cafezal meia-noite, mais ou menos, quando resolvi parar para descansar no posto Graal. Eu então fechei as cortinas e estava me preparando para dormir. Eu me lembro perfeitamente, não estava dormindo ainda. De repente, eu senti a cabine do caminhão balançar. Eu me assustei, pois pensei que talvez pudesse ser um ladrão. Então eu abri as cortinas rapidamente. Quando olhei para o banco do passageiro, levei um susto. Vi uma mulher sentada no banco. Ela estava com uma bolsa branca. A mulher era tão alta que sua cabeça encostava no teto. Ela era loira, cabelos lisos e compridos. Eu paralisei naquela hora. Não sabia o que fazer. Aquilo não era uma pessoa. Isso eu tinha certeza. Ela então me encarou por alguns segundos, como se quisesse dizer alguma coisa. Eu então fechei os olhos, tentei rezar, mas não consegui. Depois disso, não tinha forças para abrir os olhos novamente. Meu corpo estava tremendo de medo. Depois de algum tempo, com os olhos fechados, eu tomei coragem e os abri. A mulher então havia desaparecido. Ela não estava mais lá. É claro que depois daquilo eu não consegui dormir mais e acabei seguindo viagem. Levou um tempo para eu perder o trauma de dormir na beira da estrada à noite. Sei que talvez muitos não vão acreditar em mim, mas eu não iria mandar esse relato com o intuito de mentir para ninguém. Não perderia meu tempo fazendo isso, mas também não vou obrigar a acreditarem. Eu sei o que vi, e isso já basta. Na verdade, eu até queria que fosse mentira. Envie também o seu relato através do link na descrição do vídeo. Para mais contos, siga o podcast do Assustado no Spotify. Não deixe de seguir nosso TikTok, Facebook e Instagram. Links na descrição.